Aí eu quero que você me para pedir-me a trecha e logo back. De maneira a ministra Bubui apresentar acaba, eu penso que agora aí eu sinto leu, comecei a cambiar, comecei a quitar, quando eu avisei Bubui, tem que guardar-me um rato, passou com nenhum momento aqui, não por acompanhá-lo, Paco e o qual eu vou pedir. Pero o que passa tá com o trabalho me segue. Trabalho me segue, trabalho segue. Hora que o trabalho segue, a mim a ganhar o resultado aqui. Então, nós a criar o qual que nós temos atualmente. Nós me será assim cambio de logo total. De sua forma, que estava arriba da muralha, poner de um estilo novo. Lo cual que apini acerca, nosso papel arriba união, nosso papel arriba união, então é união de é barrio, onde se queda manter e é positivismo. É sinta que tem que carga toda a informação e documentação de vários terracorá, mas será que back de uma forma correta. De maneira que cada quem por queda dê um bom contato com a história de terracorá. Lo qual que opini cerca de um símbolo que notei, notava da ta anterior, estava da e duas partes aqui. Da e palha tamarém. O nós tinha aqui na anã, pero aqui riba na nós tinha de outra forma. Nós tinha flor de tamarém, e tinha falta de colopsi, pero é flor de tamarém e é blachina de tamarém. Essa aqui está a criação novo com a bem riba e logo novo.